Haremot, esa semana, a Parashá, en su mayoría, fala sobre el trabajo y el servicio del Kohen Gadol en el día de Yom Kippur. Nosotros no estamos en Yom Kippur, estamos lejos de Yom Kippur, acabamos de terminar Pesach. Por eso, a gente va, Bezrat Hashem, vamos a pegar un versículo que está casi en el finzinho de la Parashá, capítulo 18, versículo 5. El pasuk dice así: Ushmartem et chukotai, vocês cuidarán meus dogmas, vet mishpatai y mis leis, asher yase otam ha-adam vahaibaem. Que a pessoa irá fazer isto, vocês irão fazer isto, vahaibaem, e viverás com eles, com esses preceitos. Temos a explicação tradicional do Talmud sobre este versículo, vahai baem, veloshiyamut baem, a pessoa vive, a Torá, os preceitos da Torá foram dados para viver, não para morrer. Daqui se aprende que toda a Torá, fora três exceções, é adiada e empurrada quando tem perigo de vida. Por exemplo, se tem perigo de vida, você pode fazer Hilul Shabbat, profanar inclusive o Shabbat, e outras proibições também podem ser, fora três exceções, que são idolatria, assassinato e adultério, fora essas três, qualquer preceito da Torá, seja ele positivo, mitzvah taseh, mitzvah taseh, é empurrado quando tem perigo de vida. Pois a Torá diz, vahai baem. A Torá foi dada para os vivos, não para os mortos. Então é preferível você profanar um Shabbat e salvar a sua vida, do que você estar morto. Esse é o simples do pasuk. Mas nós vamos dar hoje outro enfoque. Você aprende outras também, outras halachot. Temos o famoso machloket entre Rabbi Akiva e Ben Petora. Rabbi Akiva e Ben Petora, que diz que acontece a pessoa, tem duas pessoas andando no deserto e tem apenas um cantil de água que ou um bebe ou vive, ou outro bebe e vive. Se bebem os dois, ninguém vive. Quem bebe? Dono ou ele compartilha e morrem os dois. O famoso machloket. Mas não vem o caso agora. Nós vamos falar agora uma coisa, uma dica na prática, na prática. Veja bem, vocês conhecem aqueles, de repente você vai num médico cardiologista e ele está obeso. Então você pergunta para ele, mas senhor, doutor, o senhor está obeso, você fala que tem que fazer isto, tem que fazer ginástica, tem que se cuidar. Temos vários exemplos disso, sim. Eu cito só apenas exemplos do médico, mas existem vários exemplos de cientistas e o que for, que ele no dia a dia da prática, na vida dele, ele não executa aquele que ele ensina, ou aquele que ele transmite, ou aquilo que ele representa, vamos dizer assim. Ele vai te responder, olha, uma coisa é a medicina, outra coisa é a minha vida particular. Eu faço, a medicina manda assim, fazer ABC, mas é, minha vida particular diferente, eu me comporto diferente. Em muitas esferas da vida a gente tem isso. Em muitas esferas da vida. Mas aqui tem um princípio na Torá. A Torá te dice: Ushmartem et chukotai ved mishpatai asher yase otam ha-adam v'chai baem. A Torá não foi dada como uma filosofia abstrata, uma teoria que não tem nada a ver com a prática, não. Você sabe Torá, então você, essa Torá que você sabe e conhece, você tem que colocá-la na prática. V'chai baem. Um sujeito que chega e diz Agmarani Ibamot em Kuftet, diz: eu quero só saber a Torá, mas eu não quero fazer nada prática. Gam Torá elo.
Ele não tem nada, nem o estudo. A grandeza do estudo da Torá é porque traz e leva na prática. Gadola Talmud, Shemevili de Maase. Quanto mais sábio é o sábio de Torá, mais ele, na prática, ele coloca aquilo na prática. Seja nas leis práticas das mitzvot, como na parte moral do Mussar, na parte de comportamento. A Torá exige um comportamento. Vahai, você tem que viver conforme a Torá. Nós temos regras na Torá, desde que a pessoa acorda até que ele vai dormir. Que ele faz quando vai no banheiro? Que ele faz quando sai do banheiro? Como ele toma banho? Como ele coloca o sapato? Qual sapato amarra primeiro? Tudo tem alahá. Tudo. Vahai baem. A Torá quer que você viva conforme a Torá. Mas não como um sujeito que é um escravo. Não. Com felicidade, com alegria. Vahai. Hai também é lashon vivo. O cara é vivo. A Torá é viva. A Torá é uma coisa que dá vida para a pessoa. E ele, com o tempo, a pessoa acontece que entra no seu sangue. E ele já automaticamente, no meio, você vai acordar ele, no meio. E já vai te falar uma pergunta malajá, ele vai te dizer certo. Por quê? Porque ele está convivendo com isto. Isso que a Torá quer de você. A Sharia, não sei, não é apenas ser uma coisa, sua sabedoria é uma coisa e seu comportamento outro. A Torá quer que você seja só um bloco. Gadol Talmud, Shemevil e Demase. Isto é uma explicação que dá o Rav Galinsky sobre o versículo. Asher yaaseh otam ha'adam v'chai bahem. Quanto maior é o sábio da Torá, mais delicados são suas qualidades. Maior é o sábio da Torá, mais o comportamento dele é fiel à Torá. Não é filosófico, não é uma coisa abstrática, é uma coisa prática. V'chai bahem. Viver com a Torá, viver conforme a Torá quer e com vida, com alegria. Shabbat shalom.